Olá, boa noite. Hoje são 26 de setembro de 2014. O principal programa do Espírito Santo Cultura em Foco está começando. Eu sou Ivane Lúcia e esses são os nossos convidados. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Nosso assunto principal é sobre cultura. Mas antes, vamos ver o que o nosso público pensa sobre isso. O que é cultura? Religião. Sua comida? Seu idioma? Cultura é tudo aquilo que caracteriza uma população. Costume de um povo? E agora, vamos dar uma pausa que o Cultura em Foco já volta. Não saia daí. Estamos de volta com o Cultura em Foco e vamos ver o que pensam os nossos convidados. Diego, como secretário de Cultura do município de Vila Velha, qual sua opinião sobre cultura? Bom, segundo Ruth Benedict, a cultura é como uma lente através do qual o homem enxerga o mundo, ou seja, tanto eu quanto você quanto elas enxergam o mundo de uma forma de acordo com a cultura delas, né? O homem, ele desde os antepassados, primórdios, ele se utiliza de símbolos para se comunicar, né? Ou seja, a partir do comportamento do homem é ditado a partir da cultura que ele tem. E qual sua opinião sobre o nosso estado? Bom, no estado do Espírito Santo, como a gente sabe, nós temos uma variedade enorme de culturas vindo da África, tanto dos pomeranos quanto dos italianos. Mais especificadamente em Vila Velha, nós temos uma cultura que é o Congo, né, que veio da África com os escravos. Eles trouxeram também os costumes, as religiões, como o candomblé, que hoje também é uma religião bastante variada aqui no estado, tem várias casas. E o Convento da Penha, que foi construído também pelos escravos a mando da Igreja Católica. Existe uma política pública na prefeitura, especificamente na pasta da cultura, para resgatar, para incentivar a cultura de Vila Velha? Sim. A Secretaria de Cultura de Vila Velha, ao mesmo tempo, ela incentiva, né, as comunidades mais carentes e também os artistas locais para que eles possam ser promovidos, né, de uma forma melhor. E você, Maria, como secretária de Turismo do município de Vitória, fala como se processou a origem do povo capixaba. Os índios nos deixaram um legado de importância e riqueza com a sua cultura. Por exemplo, as panelas de barro. As panelas de barro moldadas com as próprias mãos, né, que eles usavam para cozinhar. Essas panelas de barro são tramandadas de geração em geração. E são importantes, é a riqueza do povo capixaba e é tombada pelo patrimônio histórico-cultural. A senhora acabou de dizer sobre as paneleiras, que é um traço marcante aqui na cultura do nosso estado. Existem outros traços marcantes aqui no nosso estado? O povo brasileiro é o resultado de uma mistura de raças, como eu citei, os imigrantes italianos, os pomeranos, os negros, os alemães. E essa cultura, ela foi sendo absorvida, foi sendo diluída, foi sendo integrada, foi sendo preservada. E essa é a riqueza do nosso povo, é a fusão dessas origens. Estamos aqui com a professora renomada de antropologia, professora da UFES, Patrícia. A cultura do observador e os critérios para se classificar uma cultura são também culturais? Para o observador, o relativismo cultural é importantíssimo para que essas culturas se mantenham e não se diluam com o tempo, né? Então, para ele, é muito importante que cada cultura se mantenha um registro na história, porque a cultura acabando pode acabar com povos e nações. E já no século XIX, desculpa, já houve, né, um confronto de ideias em relação a isso, sobre essas culturas, independente da sua marca, né, independente do que surgiu nessa cultura. Então, para ele, é importante que se mantenha essa cultura assim e que nós respeitamos essa cultura de alguma forma e buscamos o conhecimento. O Cultura em Foco está terminando. Espero que você tenha gostado. E a nossa dica literária de hoje é o livro O Que é Cultura, de José Luiz dos Santos. Boa noite. O amarelo representa o Brasil. Eu uso branco como garantia.